Ei, Olá, boa tudo tarde. bem? Boa tarde. E aí, Giga, como Hoje tá? é a presença ilustre, hein? DJ surfista, ó, Nossa, vai. autoridade no assunto, tá? Sabe Queremos muito. um bate-papo daqueles hoje. Então, boa tarde, pessoal. Boa tarde. Vou Todos que mandar os estão aviãozinhos aqui. chegando, vai mandando os aviãozinhos. Eu vou falar um pouquinho sobre o Maurício Lima, que já entrou aqui, daqui a pouquinho a gente chama ele. O Maurício Lima é conhecido aqui no Instagram também como DJ Surfista, e ele está há 5 anos na estratégia carnívora, e ele começou com o desafio do Shaun Baker. Ele vai contar um pouquinho mais sobre isso pra gente. E, cara, eu, particularmente, quando eu iniciei a dieta carnívora, eu acessei muita informação do Maurício lá no perfil do Telegram, no grupo do Telegram dele, Carnivorismo, e no site dele também, Estilo de Vida Carnívoro. Ele traz muitos artigos científicos, então muita informação baseada, né, na ciência. Vamos ver se ele já está aqui. Deixa eu chamar o Maurício. E não só na experiência teórica, ele também tem experiência prática. Ele pratica carnivorismo de uma forma Opa. exemplar, né? Vamos lá. Ei, Aê, boa Maurício, tarde, boa tarde. chegando. Boa tarde, seja bem-vindo. Muito obrigado pelo convite. A gente que Maurício, agradece aí. Você mora onde? Salvador. Salvador. Eu sou de Vitória, Conheço. Alessandra, Eu sou de Porto Alegre. Porto Alegre. Conheço também. Há muito tempo, Conhece mas também? já fui. Quer dizer, aí não conta. Eu fui quando eu tinha 10 anos, Porto Alegre. Muito tempo. Preciso voltar. Então tá na hora de voltar. A gente vai fazer um encontro carnívoro aqui no sul, que tem bastante carne, que tal? Tá valendo, tá Nós valendo. estamos fazendo aí para a gente fazer um encontro daqueles. Recentemente eu fui, tenho alguns anos, em Bento Gonçalves, aí fiz o tour das vinícolas, foi fantástico. Ah, é lindo, é muito lindo ali. É encantador. Então, Maurício, acho que a gente está precisando aí ouvir um pouquinho de você. Eu fiz uma introdução, mas eu gostaria de que você se apresentasse um pouco, né? Troquei rapidinho, troquei tudo. Falei em Bento Gonçalves, você tá falando em Porto Alegre, nada a ver, porque eu já fui em Porto Alegre também, Mas é mas do aí eu lado. confundi. É Mas é do pertinho. lado, é, faz E é com parte. certeza a carne é tão top quanto. Ah, com certeza, a carne aqui do sul toda, né? Vem aqui das nossas fazendas por aí. Então, Maurício, eu queria que você se apresentasse um pouquinho. A gente já deu um spoiler aí sobre você, né? Da sua experiência aí como carnívoro também, né? A gente sabe que você passa muita informação aqui pra gente no Instagram, mas a gente quer ouvir um pouquinho da tua história. Show. Só uma correção. No Telegram, eu não tenho um grupo. Eu acho que tem um canal realmente do carnivorismo, mas é alguém que criou e aí bota para poder pegar os artigos do site. Mas não é meu o canal, não. Ah, mas foi através desse canal que eu conheci você. Então, Se eu não ok. me A engano, gratidão a quem criou. ele criou, aí fez um recurso lá que ele consegue botar a URL, o feed do site, e aí todos os artigos que põem são lá e caem direto no Ó. Telegram. Eu soube Ah, disso, acho então. que por acaso aí. Aí eu falei, sem problema, o objetivo do site é isso mesmo. Compartilhar Ok. informação sem E eu problema achei nenhum. que era um canal seu, porque é só informação do seu canal que tem lá, né? É. Do seu É por... site, quer dizer. É, mas enfim. Bom, sou de Salvador, sou analista de sistemas. Nada em relação com a nutrição, nem área de saúde, mas passei a me interessar sobre isso e comecei a estudar desde 2015. Por influência de minha esposa, né, que estava na época com problemas nas articulações, estava com fibromialgia, depois descobriu que tinha SOP também, resistência insulínica. Ela começou a estudar e começou a fazer mudança, mas se dependesse de mim, eu acho que eu estaria ainda dentro da matriz até hoje, porque minha vida inteira eu nunca me preocupei com isso, sempre levei uma vida à revelia do que as diretrizes mandavam. Eu sempre comi, bebi muito, sempre gostei, desde pequeno.
Eu adiantava o relógio para poder merendar mais cedo, enfim, eu era dessa daí sem preocupações. E não tentei fazer dieta nunca, porque eu sabia que não adiantava. Meu pai sempre fazia dieta e desistia. Depois de um tempo, eu via as pessoas sofrerem. Então, eu preferia comer à vontade. E como eu comecei tardiamente, no, no, na farra e tal, beber e tal, só com 18 anos que eu comecei a sair realmente para perder noite e tal, antes era 100% esporte. Então, surfava, andava de skate, tênis, o que tinha de esporte e corrida eu fazia. Então, eu achava que, eu acho que, e dormia bem. Então, acabou que eu depositei muito crédito no meu banco de saúde. E depois, quando comecei de 18 até os 35, foi quando eu de fato saí da farra, eu fui sacando, né, os meus créditos da vida inteira. Tanto que aí eu já tava com, cheguei a 115 quilos, tava com hipertenso. Tinha Aí obesidade nível 2. já entrou no cheque Olha. especial, né, Maurício? Eu já tava no cheque especial há muito tempo. Todos, Tava com todos nós entramos nessa fase, né? Nessa idade. gordura no fígado. Isso aí tudo já tava. Cheguei tava tomando estatina também. Porque, enfim, já tava lá. Mas ainda assim não mudava nada. Continuava fazendo a esbórnia, a torta direita. E vida que segue. Porque, na verdade, ainda eu com minha mãe e tal, minha mãe gostava muito, assim, de frutas e tal. O café da manhã era meio pão integral com iogurte light, não sei o quê. Eu até acompanhava assim, mas saía, depois pedia todos os itens do cardápio de qualquer lanchonete. Era nessa vibe aí. E até hoje eu tenho um apetite grande, né? A diferença é que hoje eu como à vontade, mas sem preocupação nenhuma, porque eu tirei a tranqueira e deixei para comer o que eu realmente posso. Então, minha área de formação é analista de sistemas, né, desde 2001, e trabalho com isso até hoje. E em 2015, aí, tá, tipo, os problemas que ela estava sentindo de saúde, ela resolveu estudar sobre isso e identificou que o glúten poderia ser um fator de inflamação. E fez: vou fazer uma dieta sem glúten. Você vai querer também? E eu, cerveja, sou cervejeiro, adoro cerveja e tudo. Falei: ah, vou ter que parar de cerveja, parar as coisas. Mas aí eu topei. E comecei a perder peso muito rápido, mesmo continuando comendo à vontade. E aí, a perda de peso foi muito, muito acentuada no meu caso. 4 meses eu já tinha perdido, acho que uns 10 quilos, um pouco mais que isso. Evitou uma Só cirurgia com ele. removendo o glúten? Só removendo o É, glúten? porque você removendo glúten, a gente automaticamente acabou fazendo uma palha. A gente começou a estudar isso e foi Ah, tá. adequando. Não era low carb ainda, aos poucos aí acabou sendo low carb. Eu continuei mais no low carb, Tati foi mais para cetogênica, ela cortou mais os carbos e tal. E evitou também, aí eu perdi muito peso muito fácil. E evitou eu fazer uma cirurgia que eu ia fazer para o ronco, né? Na época eu tava bem pesado e roncando e não deixando tarde dormir. Aí isso aí evitou também, porque acabou não precisando. E conforme você vai fazendo e agindo de encontro às diretrizes, aí eu tenho que entender por que é que tá funcionando e por que é que eu não vou morrer se eu fizer isso, continuando a comer gordura, carne, bacon e etc., como todo mundo tá dizendo. E aí eu comecei a estudar junto com ela. Eu mais na parte teórica, comecei a me aprofundar mais, e ela sempre na parte de execução, que eu sou teoria, ela é a prática. Vamos fazer as estratégias todas, sempre vem dela. A dieta carnívora também foi isso. Quando surgiu o desafio de Shaun Baker, ela disse: vamos colar, bora. A gente começou meio em off, porque ninguém falava sobre isso em Olha. 2017, então a gente falou: vamos começar e vamos ver o que é que dá. A gente viu que não teria risco nenhum, inclusive. Tinham já muitos depoimentos de pessoas. Antes era um caso, dois, mas conforme foi evoluindo, já em 2007 já tinha muita gente com muito resultado positivo. Então, a gente, não é loucura. E vamos fazer qualquer coisa, é só parar e voltar. Não tem Na risco. plataforma do Sean Baker, né? Tem muito depoimento, né? É isso. Na época, o site não existe mais hoje. Na época, o site era N equals many, que aí você se cadastrava e você botava mesmo no dia lá o que que você comeu, se fez seus exames, enfim. Era um formulário que você preenchia com suas informações. E um mês se passaram, dois, três, e foi embora. E foi interessante que a gente começou no mês, foi em setembro, que a gente justamente viajou para Itália. Então, nada de pizzas e massas na Itália. Foi já. Exato, a gente não comeu Mas é nada, assim, mas né? foi. Já estava com a mente. A gente já vinha de uma mente bloqueada, assim, de para o que comer, já a gente se fez uma palha e uma low carb cetogênica assim bem limpa. Então já não tinha mais esse: ah, tem que comer aquilo ali. Cerveja, então, até hoje eu gosto de cerveja muito, mas eu deixo para realmente ocasiões bem Olha. especiais. Outras viagens que eu fiz, eu tomo. Então, aqui eventualmente, quando eu acho alguma cerveja assim artesanal, mas é exceção da exceção mesmo, apesar de amar a bebida alcoólica. Mas não é para mim, não cabe mais no meu estilo de vida. E cerveja é que eu chamo de bebida infinito. Quem bebe, bebe enquanto existe.
Porque se acabar aqui, você vai sempre no próximo posto, no mercadinho, onde tiver, e acabou. Então, não dá. É verdade. Exato. Ó, Maurício, eu me identifico aí com a tua esposa, viu? Eu venho de um quadro de fibromialgia, e a minha entrada na carnívora foi em busca de cura da fibromialgia, né? Fazem 8 meses que eu faço a carnívora, e foi onde eu encontrei a minha libertação. É por isso que eu te perguntei ali com relação ao glúten, porque eu também comecei nesse processo, né? A gente retira o glúten, depois retira os lácteos, né? A caseína, e vai tirando os inflamatórios, né? Só que eu fui para um lado de uma plant-based que me envenenou e me deixou pior, né? Mas a carnívora veio para me salvar, né? Então, assim, eu sou a prática também, né? Eu vou atrás da teoria, mas eu sinto muito na prática o resultado, né? Dessa estratégia. E fundamental, né? A gente também fez, desde da Paleo, a gente fez com 6 meses, aí, por vontade própria, a gente fez essa mudança e fez os experimentos que achava que tinha que fazer. A gente foi fazer o check-up com Adolfo Duarte, que até hoje nos acompanha. Anualmente a gente faz o check-up com ele sempre. E aí, quando chegou lá falando de Paleo e tal, aí ele falou assim: pô, cara, eu também sou defensor da Paleo, eu gosto pra caramba, acho que vocês estão no caminho certo e tal. Aí, show de bola, passou o check-up lá gigantesco que a gente fez. E aí viu que tinha algumas coisinhas pra ajustar e tal. Na verdade, muita coisa pra ajustar, né? Logo no primeiro mês. Mas aí no segundo ano, já. No primeiro mês não, foi no sexto mês mais ou menos. No segundo ano a gente já repetiu os exames, já tá muito bons. E já tava num nível de saúde, porra, tá tudo certinho, tudo ok. Agora, comendo vegetais orgânicos, eu acordava 3 horas da manhã para fazer a feira, suplementando o que tinha que suplementar, magnésio, ômega 3D, enfim, o que tinha aí, na época até Lugol rolou, e é para melhorar a saúde, vamos tomar. E vamos fazer espinafre para dentro lá, jogar mistura chia com cúrcuma, e tudo que tem direito. E a todo saúde, beleza. Passou por isso. E a saúde ficou ok, sem problema nenhum. Mas aí, quando chegou na carnívora, eu falei, vamos testar também. Claro, o objetivo é saúde, não tem dogma nenhum. E só que para testar. E dados os depoimentos de todo mundo, eu falei, vamos testar a carnívora limpa e sem suplementação nenhuma, para ver o que é que dá. Então, 6 meses de carnívora, bem estrito, bem limpo, sem nada. E a gente repetiu os exames também, aí para comparar. Nessa comparação... A nível de curiosidade, Maurício, a tua esposa, quando ela entrou na carnívora, ela sentiu uma real diferença na fibromialgia do que da dieta que ela vinha fazendo antes? Já tava... Quando a gente já migrou pra carnívora, já não foi por uma questão de saúde. Assim, de criar, tratar algum problema. Porque a gente já tava realmente... Ela já tinha aliviado. Sim. Então, a SOP já tinha... Na cetogênica, né? Isso. A SOP já tava em remissão. Cetogênica. Resistência urinária também já tinha ido embora. No meu caso, esteatose hepática já foi... A pressão normal, enfim, peso normal. Meu peso continua o mesmo até hoje. Então, você emagreceu quantos quilos, Maurício? Eu acho que no total eu tinha 115 e fui. Eu cheguei a bater 76, mais ou menos. Aí, hoje nossa, eu tô com, eu tô com 82 quilos. Por aí. Foi muito rápido. Já pra mulher, mês a mês, tá, tirar um quilo. Nossa, um quilo. Mas eu perdi 5 por mês. Na carnívora. Ah, foi muito rápido. Para mulher, realmente, é porque a mulher tende a demorar um pouco mais. O homem responde um pouco mais rápido. Mas, enfim, aí, quando a gente fez a mudança e comparou os check-ups, estavam muito equilibrados, assim, não tinha nada assim, porra, que piorou muito, nada. Tinha algumas coisas ainda desreguladas, mas claramente a gente sabia que era muito pouco tempo. Menos 6 meses era um pouco tempo para poder o corpo se adaptar. É uma mudança, por mais que você já está na cetogênica, vai só tirar o restinho, esse restinho realmente ainda impacta. Tanto que uma adaptação plena, eu diria que só depois de um ano, que aí você vê que o corpo realmente já está assim, fluindo muito bem. E aí, quando a gente repetiu de novo, o próximo exame foi com 18 meses, aí os parâmetros também já estavam todos muito melhores. Então, você evitou, a gente parou de tomar a suplementação, o que já vinha consumindo. No meu caso, eu que nunca gostei de comer os vegetais. Foi perfeito. Tati gostava de comer os vegetais, mas ela começou a sentir muito melhor também. Então, deixa para comer os vegetais, se for o caso, uma vez ou outra, porque você gosta, porque você quer, não porque você precisa. Já faz muita diferença isso aí. E pronto, a gente vem de lá. E Tati se descobriu uma chefe aí low carb, que ela consegue fazer qualquer receita de tudo, de carnívora cetogênica, de bolo, de lasanha, o que você imaginar, ela consegue ter os pães mesmo que inventa aqui, fica tudo maravilhoso. Então, se quiser ir pro lado da receitinha também, tiver disposição,
Pode ir. Eu não recomendo muito, é bom deixar como exceção, mesmo sendo uma dieta ok, uma receita ok, né? Mas no período transitório ajuda bastante. E de lá É para cá, interessante. e tinha, no caso, não tinha muito realmente material. E aí foi daí que a gente começou, continuando estudando e tal, eu falei, vou compartilhar, porque quem tiver interesse e quiser se aprofundar, tem, já, se eu já passei por aqui, e muito do que eu consegui, na verdade, tudo que eu consegui foi porque alguém já compartilhou antes, seja profissional ou outra pessoa que teve com sua experiência. Então, eu compartilhando é uma forma de outra pessoa também ter acesso. E como eu gosto sempre de fazer, todas as minhas informações têm as referências de onde eu tirei daquilo ali. Não é opinião minha, na verdade, 90% do que eu posto lá, não é, algumas coisas são, mas a grande maioria não é. É a referência de algum lugar, então a pessoa pode clicar e lá ver de onde está o fato, de onde está o estudo, de onde está a informação, e ela mesma tirar a interpretação do que quer que seja, né? Isso aí faz uma Ó, grande diferença. eu coloquei no chat aí, pessoal, agora, estilo de vida carnívoro. Só ir no Google Isso. procurar estilo de vida carnívoro. Eu já naveguei esse site aí, Maurício, de cabo a rabo. Não vou dizer que é tudo, porque tem muita informação, né? Eu É, também, mais de 2 já mil pesquisei posts. bastante. É, tem muita coisa mesmo. E a busca dele, se você for só pelo termo, ele acho que ele não pega tudo. Ele tem a paginação, acho que ele bloqueia algumas coisas. Aí, se você for pelo menu da lateral, que tem o ano e os meses, ali você consegue ver tudo. Mas, Nossa, enfim. muito completo. Foi justamente ali ao longo dos anos você tem, vão surgindo as dúvidas sobre fibras, vitamina C, sobre aquele gordura e tal, aí a gente vai correndo atrás da informação para ver se tem algum fundamento, o que é que a ciência diz, o que é que não diz. E aí eu vou descobrindo e vou aumentando ali, ficou como minha referência, né, para poder eu estudar e ter para passar para quem quiser. E acaba sendo de grande ajuda para quando a gente Ah, precisa, porra. virou uma Exato. base E de pesquisa, né? Teu site. exato. É E isso aí ótimo. tem ajudado muito. Inclusive, eu tenho no último ano eu consegui achar muito material assim histórico que eu achei bem interessante, não, coisas de 1700, 1800, de Olha, relatos de eu casos de vi. médicos. Tem muita coisa aí bacana que o pessoal já usava dietas baseadas em animais para poder tratar pacientes de longa data. Então, isso aí não Sim. está longe de ser uma dieta da moda, é algo do tipo. É uma coisa que vem sendo usada sistematicamente fora os relatos das sociedades tradicionais, que também vem usando, vivendo a base de carne muito tempo. Mas que as pessoas dizem que é loucura e tal, mas nunca parou de fato para poder pesquisar sobre isso, se é Eu loucura. sempre digo dieta da moda, as pessoas dizem, ah, que dieta da moda ancestral, né? Só se for. A Porque quantidade de evidências é assombrosa, é muita coisa. Se a pessoa tiver assombrou. disposição, é muita informação que tem. Ah, tudo bem, nem toda pesquisa é 100%, mas claro, isso aí nunca vai ter 100% dos dois lados. Você vai achar pontos positivos, negativos. Exclusivamente dieta carnívora, você não vai achar muita coisa, porque, e também Sim. dificilmente, estudos de nutrição são muito complicados de fazer. Então você pode se Sim. basear no melhor que existe. Mas, no final das contas, a melhor experiência é você mesmo testar em você, comparar seus exames de antes e depois, como você está se sentindo, e show de bola, é isso que Acabou. vai. E fazer seus ajustes, né? E, no final das contas, a meta tem que ser essa, e sem ser dogmática. Por mais que a gente esteja aqui seguindo a dieta baseada em animais e tudo, mas às vezes não é para todo mundo. Então, tá tudo bem. Se seu objetivo é saúde, você vai fazer os ajustes, vai acrescentar alguma coisa. E se está se sentindo melhor, tá, vai surtir mais efeito, não ficar preso como tem outras dietas que você. Realmente, eu comi uma coisa fora, pronto. Você está banido e não pode mais dizer que segue a dieta porque está fora do A padrão. experiência pessoal fala muito aqui, né? A experiência de cada um, acho que é o que tem que se respeitar, né? É a tua Maurício, vontade deixa eu de fazer. fazer uma pergunta que eu sempre quis te fazer, cara. Eu falo isso porque até onde eu alcancei, né? Você tem um alcance maior nessa área, com certeza que eu. Existe na literatura científica alguma coisa, algum estudo que comprove, prova, não é estudo associativo, tá? Que comprove que carne vermelha ou gordura animal faça algum mal para a saúde humana, comprovadamente, você conhece alguma base científica que fala, isso aqui faz mal, faz isso. O que existe realmente são os estudos observacionais que, na verdade, eu tenho o contrário, eu tenho os estudos que tem, uma das citações é do pesquisador, estudando os últimos 50 anos de nutrição, não consegui até hoje ver nada que comprove ou associe a gordura a qualquer tipo de problema de saúde. Enfim,
O contrário é verdade, você tem muitos estudos que refutam. Agora, os que têm um resultado positivo, ou dizem, é como você falou, são os estudos observacionais. Que aí, para quem não entende, tem a diferença. O observacional, você não tem controle sobre o que está acontecendo, sobre as peças-chave, no caso, as pessoas ali, o que elas estão comendo. Você, no máximo, vai observar o que está acontecendo e vai tentar inferir conclusões a partir dos dados que vai extrair, mas você não está manipulando. É diferente de você fazer um estudo experimental, que é você pega as pessoas, controla o que elas vão comer 100% do tempo, quanto ela comeu, que horas ela comeu. Isso aí, hoje em dia, antigamente conseguia fazer mais fácil esse tipo de É, estudo. e o viés se torna muito grande aí, né? Exato. E esse estudo observacional, epidemiológico, ele não comprova. De Ele gera fato, uma hipótese. com Para certeza. comprovar, tem que fazer um estudo desse, um ensaio duplo cego, randomizado, para Randomizado. poder comprovar até. Isso aqui comprova. Então, assim, não existe um estudo desse que comprove que carne vermelha e gordura animal faça mal para a saúde. É, Até e os que. onde eu Não tem. não E tem que existe. ter, uma diferença grande aí do que eles vão usar, chamar de carne vermelha. Porque muitos estudos que dizem isso que é carne vermelha, mas você vai olhar, a carne vermelha eles estão botando dentro do hambúrguer, com pão, salsicha Embutidos. misturado. Então o estudo da carne vermelha in natura, o pedaço de filé para o pessoal comer e tal, misturar, aí comparar com outra coisa. Isso aí não tem. Não tem, simplesmente não tem. A dieta que a Não gente existe. faz não está sendo, nunca foi É. estudada. O contexto é Essa que é a bem verdade. diferente. E às vezes, até mesmo até que tivesse. É porque teria que ser um estudo bem feito. Você vai dizer, beleza, você está dando até a carne para o cara. Mas aí você está, às vezes, preparando a carne no óleo de soja. E aí? Aí você já É. também tem outro fator de confusão. Então, quem vai ler e interpretar esses estudos tem que analisar bastante esses detalhes para poder realmente ter uma conclusão. Por isso que a gente vê as matérias que saem nas mídias de massa aí. Beleza, deu aquela manchete, bum, ele já conseguiu atrair atenção, o clique, aí você vai ler. Primeiro, eles quase nunca citam, botam o artigo para você ler. E muitas vezes o artigo não conclui o que eles estão dizendo lá. Eles estão inferindo lá alguma coisa que pegam, acho que um trecho do texto e vão dizer, ah, a É. conclusão é essa, mas às vezes não tem nada a ver. Acontece muito, né? Você lê um resumo de um artigo em vários sites, você vai ler o artigo e não tem nada a ver. É, os resultados são outros, né? Exato. Uma revisão sistemática de 2015 mesmo, que até hoje todo mundo fala que causa câncer, cancerígeno, tipo, não sei lá das quantas, definido pela OMS. Aquilo ali foi uma revisão de, inicialmente, acho que mais de 700, 800 estudos que eles pegaram. Aí você, ah, mas aí quando você vai ver no final, eles só deixaram 14, e dos 14, se eu não me engano, eles jogaram metade fora, porque era, acho que a favor, ponto positivo, deixaram alguns neutros, no final ficou com uma quantidade ridícula de estudos e ainda assim as conclusões com evidências baixíssimas. Então, quando você para para olhar, isso aí tem, no meu site tem vários artigos aí dissecando Tem. isso aí, que quando você para para poder realmente ir até o final, fazendo um escrutínio bem feito, assim, como é que foi a metodologia e tal, você vê que não tem. Então, isso aí é tranquilo. E na dúvida, testa aí, é a coisa mais fácil. Vamos testar aqui. Eu tô há 5 anos, quando der problema eu aviso. Vamos testar e tal. Ótimo, a gente tá. Eu tô chegando a pouco, Vamos né? aproveitar para provar que você confia mesmo. Fala um pouquinho da Larinha. Ah, tá. Pronto. Você Larinha, conhece isso a história da Larinha, Alessandro? não A filha conheci dele? agora. Meu Minha sonho, filha. cara. Eu queria ter outro filho só pra fazer o que ele tá fazendo. É, Ah, ela tá com. fez 1 ano e 2 meses ontem. Aí, sim. E a gente, eu e Tati, a gente casou, né? Fez assim, vamos. A gente não teve filhos, né, antes, segundo casamento, e a gente falou, ah, vamos curtir um pouco a vida de casado e a gente deixa pra ter filho depois. E, no caso, a gente. Tati tomava anticoncepcional, isso aí contínuo a vida inteira, então isso destruiu a saúde, a parte hormonal dela, foi terrível para poder recuperar, e mesmo assim, não, muito difícil. Anticoncepcional para mulher tem que ter muito cuidado. É Eu. bomba. É muito, muito, muito deletério. Enfim, enfim, a saúde já tava tudo ok e tal, a gente foi curtindo a nossa vida de casado, viajar e tal, não sei o quê, vamos ter filho, assim, tá na pauta, ninguém acreditava que a gente ia ter, mas a gente sabia que a gente ia ter, mas não queria agora, já que a gente não teve antes, no primeiro casamento nem nada e tal, vamos seguir pra frente. Até que a gente, há 2 anos, ele falou assim, tá na hora, vamos tentar. Eu, Tati, tava com 39, né, eu 43, e tu falou, é agora. Mas eu sabia, eu sempre falava pra ela, a gente sempre se cuidou, né, mas eu falava, a primeira vez que a gente tentar, vai rolar, minha filha. Então, na hora que decidir, é pra decidir mesmo com consciência. E dito certo. No primeiro mês, já foi. Larinha tava lá, Olha já batendo. que É, show. foi.
E com a idade, todo mundo, ah, mas é sorte. Eu falei, veja bem, pode ser sorte, claro. Mas a gente também fez nossa parte de preparar o terreno, tanto ela quanto eu, de estar com a saúde todo em dia, um terreno propício, independente da idade, para você Com ter. certeza. É claro que não é isento de risco, né? Quanto mais você vai avançando na idade, tem os riscos. Mas enfim, Larinha chegou e aí é aquele desespero, né? Vai dar o quê para comida e tal, não sei o quê. Vamos à parte que é a introdução alimentar. Larinha faz, não é uma alimentação carnívora, mas é animal based total, porque é cetogênica. Ela come o ovinho dela de manhã, tem um mingau de ovo que Tati faz, que é show de bola, eu sou fã também. Depois ela pode. Ela ficou de gravar esse vídeo para ensinar. É, o almoço dela, carninha moída com guacamole. A introdução alimentar dela foi gema de ovo, fígado e óleo de fígado de bacalhau. Na seringa, uma gotinha. Que É, isso aí. show! Sensacional, né? Sensacional, cara. E para Cara, é você muito ver como legal. faz a Não, diferença. não, não. Ah, infelizmente, a fórmula a gente teve que dar de complemento, né? Porque e não tem nada que preste no mercado. Hoje em dia, a gente tem o leite que a gente dá, eventualmente, que é o pouquíssimo que ela só precisa de noite, que ela gosta de tomar às vezes um leite e tal. A gente conseguiu achar um leite de cabra em pó que a gente tem dado para ela. E a fórmula, graças a Deus, já ficou no passado. Deus me Mas livre. até, pra você Eu ver, ela dei não dos gosta de. meus. As frutas que a gente oferece para ela, tipo, ela não gosta de banana e tal, porque ela gosta de abacate, gosta de frutas vermelhas, as comidas justamente que na gestação Tati comia. Mas coisa muito doce, ela na mesma hora, ela já espiou, porque ela já vem com os hábitos da mãe. E Deve também ter a criança, relação, né? com certeza, o que a mãe Com come também certeza. passa para ela. Então. É. A gente oferece, já ofereceu praticamente todas as frutas e tal, mas as doces ela realmente não tem. Ofereceu mais uma vez. O que ela adora é realmente abacate, ela gosta de coco, laranja ela gosta também, mas fruta assim não. Às vezes ela come o ovinho de manhã, come de noite. A Tati faz às vezes um bolinho cetogênico de cenoura com. Enfim, a alimentação, a maior parte sempre vai ser a carnezinha moída dela. Sensacional, né? Perfeito. O patê de fígado também, ela gosta muito. O Que iogurte a gente também achou amor. de leite de cabra. Então, ela até hoje só teve que, assim, de continuar. A saúde, tudo bem que não tem ainda creche, não saiu e tal, não tá na escolinha, mas É, ela não tem aí que ainda. vem. Aí que a gente vai ver, o sistema imune a gente tá tentando, tá É. blindando ela, né? Até hoje ela continua, só teve coronavírus, que aí não teve jeito. Tati pegou, eu peguei, ela pegou também, mas. Tipo, de ficar com resfriado, doente toda hora, graças a Deus até hoje não. A gente atribui isso justamente ao que a gente vem fazendo. A rotina de sono, tudo direitinho, seguindo no prazo. A gente faz também higiene natural, que é um outro tópico aí, que é interessante. Lá, desde 20 dias, ela não quase nunca fez cocô na fralda. A gente sempre posicionou ela para poder fazer. Chama-se higiene natural isso aí também, porque não tem. A parte de gases que as crianças têm, isso aí diminui bastante, se não, quase Cólica. não tem. E isso, cólica, exatamente, que passa de noite, aquele negócio todo, porque a criança acaba indo também uma vez só ao dia, ou duas, que seja, dependendo, Que e faz tudo. maravilha. Porque você não tá fisicamente tapado pela fralda, né? E também tem, até no site já botei estudo sobre isso também, higiene natural, que é fantástico para várias coisas. E a criança vai tendo consciência do Sensacional. corpo. E nada mais é do que você favorecer, porque a criança, pense, se a gente for te botar uma fralda de adulto e tentar fazer cocô deitado, é o que há de pior. Então o objetivo é você posicionar ela apoiada, tem todo um esquema lá de você apoia ela no peito, aqui na barriga, segura pelas perninhas, enfim, fica na posição tipo de cócora, simulando que ela fique bem encaixadinha e ali, meu filho, sai tudo de vez. E aí acabou, vida que Que segue, é a não posição precisa. ideal, né? O ângulo ideal, Que né? maravilha. E ela dá os sinais como os pais aí, cada pai vai ter que perceber, né? Que é o sinal, ah, esse choro é de cocô, esse choro é de sono, esse choro é de fome. Tem o choro do cocô e o choro do xixi também. Mas aí só com o tempo, na verdade não é choro, né? Às vezes é um sinal, às vezes, agora, ultimamente mesmo, com 6 meses ela já tava fazendo. E um sinal, falei, opa, Que será que é? Aí a amor. gente foi percebendo, ela já tinha entendido, ela vai tomando consciência disso aí, isso aí foi um divisor de águas também. Mas Que enfim, a bacana. alimentação. Seguindo justamente o que é e seguindo a rotininha do sono para poder ela sempre dormir a noite toda, não tem é um trabalho do cão, com certeza. Tati que eu diga aí que as noites de sono perdido o tempo todo até hoje fica Só sempre quem tem ligado e tal. filho sabe. Mas Mas é aquele esquema. o trabalho deve ser menor do que quem tem, quem vive na Carbolândia, tá? Porque pelo que você tá falando aí. Não, isso Ela não, aí realmente a minha filha tinha muita cólica. Ela tem cólicas, essa coisa louca de cólica? É isso, Não, não é. Isso teve já é um justamente por alívio, causa né?
É, porque justamente ela fazia uma vez ao dia, já fica, acorda de manhã, certinho, vai no horário ali, já bota, hoje em dia ela já bota no vaso com aquele assentozinho, e já faz, e bom, fica o resto do dia tranquilo, à noite também, não acorda Que maravilha. para fazer. Isso Não aí tem é. fermentação, não tem Tem. supercrescimento de bactérias. É, e justamente agora tem a fibra, não tem jeito. Ela come abacate, o abacate é fibroso, então o cocô vai vir também. Na verdade, o cocô sempre vai vir, independente de você comer fibras ou não, a gente sabe disso aí. Só que quem consome menos, dependendo da quantidade que coma, pode vir menos. Ah, mas que Maurício, como legal! é que. Parabéns, Como é... parabéns por essa conduta aí Show, de né? vocês. É muito É, show. legal, Eu muito acho que legal. essa parte é crédito É de Tati, que fantástico. é a investigação dela aí em relação a tudo de Larinha aí foi fantástica, né? Eu fui auxiliando, Parabéns. mas a Nossa, iniciativa dela. meus filhos, eu tento introduzir agora a alimentação mais limpa para eles. Eles fazem um pouco, tal, mas Depois de até velho mexer. é mais difícil. Até hoje foi Eu tô na não, e daí batalha para lá. também aí com a minha filha, que tá com um sinal de autoimunes, também tentando fazer uma carnívora, mas é complicado, porque já pega numa, né, numa É. rotina diferente, adolescente, né? Mais adolescente, mas jovem adulto é complicado, né? Mas pegando de E assim. criança, assim, é maravilhoso. É, porque nasce outra. Já cresce com outra. É. Não tem esse sofrimento. É difícil pra gente porque a gente viveu, e no caso das crianças ou adolescentes, uma parte da vida comendo um monte de coisa e biscoito recheado, e, enfim, as gulodices que tem, que são gostosas, isso aí é inegável. E de uma hora pra outra você, agora você não pode mais comer isso. Aí É, é acabou. terrível. É, É terrível. a E no final das restrição. contas. E as crianças não têm necessidade também de restrição de carboidrato, a menos que seja para uma condição dessa de saúde. Porque aí você vê. É, tem alguns depoimentos também no site que eu coloquei, que é justamente quem, crianças que têm ou diabetes ou então outra condição de saúde. Teve uma que acho que foi na problemas das articulações, que aí não tem jeito. Você comer, ele vai inchar e vai ter alguma reação. Então, não é opcional. Mas para as que não tem problema, realmente, a criança para comer carboidrato não vai ter problema, não. Carboidratos bons, né? É o que a gente sempre fala. É, o E aí. problema é esse. É, só que justamente é tirar as tranqueiras que são as mais gostosas e que todo mundo quer comer. Essa é a parte difícil. Mas Os é, meus filhos são assim. Meus filhos são carnívoros que comem tranqueiras. O É, a minha almoço, a também. refeição é carne. A Mas base, aí, carne, papai, mas. posso comer um picolé? Posso, né? Sorvete, pizza, sanduíche. Aí entra essas porcaria É o apelo consumista, com os né? amigos, Deixa eu... né? Mas assim, Mesmo... vamos almoçar? Vamos. O almoço é uma picanha zona, um contrafilé, e eles comem. Nunca gostaram de vegetais, então assim. Quem tem disposição, aí vai fazer as receitas na... Ok, nesse caso aí, Larinha, até isso foi abençoada, porque Tati vai fazer os É. muffinzinhos que ela faz, as coisas. Larinha, na verdade, não vai nem perceber qual a diferença do sentir assim, ah, não falta de comer um bolo, um cupcake, alguma coisa, porque... A maioria dos tudo que Tati faz aqui é tranquilo e fica muito gostoso. Tanto que aí eu digo, Fica olha, até melhor, né? só pode Olha fazer que de vez em legal. quando, porque eu não tenho maturidade. Se fizer uma bandeja, eu como tudo. Tá aí Tamo junto, tamo junto. uma coisa que a carnívora É para mim o não gosto. curou. Não curou. Tipo, esse negócio de compulsão para comer comigo não curou. Porque hoje, se deixar carne, eu como é 1,5 kg, botar, eu vou comer, porque eu tô gostando, e para mim sempre cabe mais um. Tati, perguntei aí, deu pra saciar? Eu falei, veja bem, eu sei que eu já comi o suficiente, mas é isso, não tem. Aí, tanto que eu reduzi, eu acho que no início eu comia uns 4 gramas por dia de proteína, hoje deve estar em 2 ou 3, não sei, deu uma caída, mas é porque eu acho gostoso, toda refeição, mesmo sendo 90% do tempo carne moída e ovo, que é o mais fácil e mais barato hoje em dia pra comer, é muito bom pra mim, eu gosto sempre. Ah, mas não bota nada, me enjoa. Eu falei, não, velho, eu acho massa, velho, é gostoso demais, e o paladar tá limpo, aí eu sinto gosto mais ainda, então. É. Mas enfim, se deixar, eu reduzo a quantidade, porque eu sei que é o suficiente. Dito certo, basta 20 minutos e vê que a fome realmente passou. Mas na hora ali que tá gostoso, vou comendo. Eu não tenho esse negócio, ah, não aguento comer mais nem uma garfada, velho. Dá pra comer mais uma garfada, independente de seja a próxima, velho. Isso aí Aí pra mim quando me não. pergunta assim, mas você come carne todo dia, você não enjoa? Não, eu falei, eu enjoo todo dia, porque eu como até enjoar. É por aí, velho. Eu tava almoçando agora, minha esposa falou, não, eu vou pedir uma rabada aqui. Eu falei, ó, pergunta lá se não tem óleo. Aí falou, não, a rabada limpinha, vem sem óleo. Eu falei, já pedi pra você. Eu falei, pediu pouco. Cheguei lá, ela tinha pedido um potinho pra mim, com os três pedaços de rabada, assim. Aí eu comi e falei, com todo respeito, assim, pede mais dois pra mim. Aí Tá eu comi mais faltando. dois.
É claro que também, assim, dá para engordar, né? Não vou dizer que não, se a gente comer, você tá sedentário e tal, vai se entupir de gordura e começar a... Com certeza vai engordar também, mesmo fazendo a academia, não tem jeito. Isso aí tem que ficar atento também. Mas acho como que é que tá não, acho que não sobrevivendo. Fica obeso, né? Vai ficar mais gordinho, mas obeso é não porque tem como. Se tiver só na carne realmente, alimentos sem nada, porque às vezes você come o embutido já tem lá, se você não lê o rótulo, você compra um bocado de coisa. Aí. Então... Laticínios, então, é garantido de você se exceder. Pelo menos eu, se É, deixar, vai queijo, né? fácil. Iogurte, queijo, É, alguma eu coisa. não Então, consumo. Eu já é não isso aí. consumo. Para mim já não. Mas com a carnívora Não corre estrita, com a risco. gordura da carne, para a pessoa ficar É. obesa, eu acho, na minha opinião, é É impossível. Eu difícil. tento e não consigo. É Tento. difícil, é difícil. Chegou a hora que não dá mais para É, comer. porque tem, tipo, para mim, o único corte realmente que eu como, consigo comer pouco é costela. Se botar costela, aí chega na hora, eu tô aqui balada, acabou. Ó, não dá mais não, porque a gordura vem, tampa aí, não tem jeito. Mas se você chegar assim, ó, agora você quer um pudim? Ah, não tem espaço, venha. Aí, esse é o problema. Mas se você ficar só na parte lá do bicho, é difícil. Não é impossível, mas é muito mais difícil você. E a maioria das pessoas realmente vai travar na saciedade tranquilamente. Isso é uma vantagem. Maurício, quais os benefícios assim que você sente além do emagrecimento, da composição corporal, benefícios assim mentais, físicos de que as pessoas às vezes não imaginam que uma dieta limpa, né, uma estratégia Sim. carnívora estrita, que eu sei que você faz a mais estrita, né? É, Quase. quais Aí posso falar sobre isso. quais os É benefícios que que ele tem você um sente assim? apelo aí em casa bem forte, né? Nas glotices é Não, nem complicado. tanto. Mas assim, desde o início a gente fez assim, tipo, o mercado da gente não compra vegetais, nem frutos, nem nada. Agora, pela farinha, a gente compra também. E eventualmente, se sobrou a chupou uma laranja, faltou alguma coisinha, vou jogar fora. Acaba comendo assim, mas parte do mercado esse tempo todo, não. Mas é tipo, vou tomar um vinhozinho, uma azeitoninha, uma fruta vermelha se tiver, oxe, como? Porque, tipo, a gente não, nunca fez a carnívora assim, super. No início, sim, os 2 primeiros anos a gente fez bem certinho, até pra poder comprovar e dizer. E depois você, Sim. que eu acho fundamental isso, você faz no início certinho, para depois você fazer suas adaptações, porque se o objetivo é levar a longo prazo. Você tem que fazer uma coisa que faça parte tranquilo e você consiga viver de boa. O caso do vinho, a Sim. gente nunca parou de tomar vinho, então bebida alcoólica, eu continuo consumindo agora, reduzi drasticamente as quantidades. No caso da cerveja, realmente eu parei e tal, mas o vinho a gente gosta de tomar um vinhozinho, uma garrafa e tal, a gente divide, na viagem a gente gosta de tomar um vinho e tal. Não vou tomar o vinho agora? Depende. A gente já tava, a saúde ok, a gente inseriu isso aí, não teve problema nenhum. Claro que melhor sem, mas é o tipo da coisa, são as escolhas que você vai fazer que vai tornar. Totalmente viável, e eu acho que tem que fazer o ajuste. A pessoa se sente, porra, sinto que falta um carboidrato na minha vida e tal, tem alguma coisa. Teste, sim, e depois teste adicionando. Veja se vai melhorar. Porra, melhorou muito, meu treino melhorou bastante e tal. Vou dizer o okay, quê, velho? Acrescente aquilo ali. Você tem que fazer porque se o objetivo é você ficar, não adianta você estar numa dieta super, tá tudo ok, tô comendo tudo, sei o quê. Que é um dos casos que eu acho que Saladino mesmo, ele acabou agora, ele não tá mais na fazenda a carnívora restrita, né? Ele agora tá comendo acho que 200 gramas de carboidratos por dia e tal. Diz que tá se sentindo muito melhor e tá condenando, inclusive, você ficar em cetose o tempo todo. Ele mudou, assim, as afirmações dele total. Eu tô acompanhando. É, o que eu acho que aí no que aconteceu é isso. Ele ficou muito restrito e acho que ele complicou demais a dieta dele, querendo medir tudo e nos mínimos detalhes, que acabou. E para ele, por algum motivo ou não, ele acabou sentindo melhor depois, quando ele foi fazer o teste e se introduzir outros carboidratos, tá tudo bem. Se ele tá sentindo super ótimo agora com essa quantidade, sim, mas dizer que é ruim ou que possa causar algum problema, eu acho diferente. No caso de Sean Baker, que é muito mais simples, ele come lá os ribeyes dele, dando risada de todo mundo, até hoje tá com o treino pesado dele, tá se sentindo bem, e outras pessoas também, então isso aí tem muitas nuances. Eu acho que você vai É, eu vejo testar e muita vai ver. avaliação. Tem muita É. avaliação nisso. Eu estava Não assistindo uma tem. live com o Anthony Chaffee, né? O Anthony, por Sim. exemplo, ele não consome café. O café para ele dá dores musculares. Então, eu acho que isso depende muito da pessoa e do teu estado de saúde. Eu, para mim, por exemplo, os lácteos para mim são veneno. Eu não posso consumir, né? Eu estou há pouco tempo nessa estratégia, mas para mim lácteos e os ovos também.
fazem mal. Então, eu acho que depende muito do seu estado de saúde, né? Eu já vinha de uma fibromialgia e de um problema grave com bruxismo, com várias alterações, né? Eu acho que aí depende, né? Se você está entrando na estratégia carnívora para um objetivo de emagrecimento e não tem uma doença autoimune, é diferente. Se você tem uma doença autoimune, você vai ter que ir testando quais são os alimentos que dá para reintroduzir, né? E fazer essa brincadeira depois de colocar alguns alimentos para que se torne uma dieta mais tranquila de se levar no longo prazo, né? Eu acho que é exatamente isso. E isso vai ser diferente de organismo para organismo, né? E eu acho que isso muito é de autoconsciência, de você conseguir avaliar quais são os alimentos que te fazem bem, né? Fazer essa retirada, né? E depois ir recolocando aos poucos, e você vai navegando super bem, que é o que você faz, o cobra também faz isso, né? Eu já sou mais restrita, eu já sei que esses alimentos para mim não vão poder entrar nesse primeiro momento, tá? Talvez daqui 2 anos, não sei, né? Mas eu acho que tudo é uma experiência de corpo, né? E aí quando você entra Porque muito na rigidez, acontece o que aconteceu com o Saladino, de repente ele começa a dar o passo atrás. E aí vem a crítica em cima também, né? De todo mundo que estava acompanhando ele antes. e citando algumas evidências que, assim, eu acho um pouco forçada para poder buscar uns estudos que apontando aqui a dieta cetogênica, isso, aquilo, mas a outra evidência é tão robusta, mas enfim. Essa série, no seu caso aí, você falou uma coisa bem interessante, porque às vezes seu intestino tá. Você não sabe, a sua vida pregressa aí foi muitos anos, às vezes décadas, você agindo de uma forma, então seu intestino pode estar. Tá, simplesmente E ele não está eu suportando. tive uma quimioterapia no caminho. Pois Então, é, assim, eu sei então. que o meu intestino está detonado, né? Está Você tem que dar o recuperando agora. tempo para poder. Não adianta você. Estou na dieta super nutritiva, mas o intestino tem que estar tá ok para você conseguir absorver e aqueles nutrientes. Para E conforme a gente vai. não estar mais E permeável, né? Não estar exato. escapando E a ali gente vai do intestino. envelhecendo, a gente vai absorvendo menos proteína, isso é fato. Então, a nossa digestão vai piorando ao longo dos anos também. Então, a gente vai ter que se mudar. Então, por mais que você esteja, tô super bem agora, não vou mudar essa dieta. Depende, você vai ter que fazer adaptações. Você vai envelhecendo, talvez você precise tomar um whey junto lá na frente. Não sei como é que vai chegar a sua digestão com 80 anos. E aí, você pode, às vezes, precisar tomar enzimas digestivas para poder ajudar. Você tem que se ajustar. Isso aí não dá para ficar engessado o tempo todo. Mas em relação ao ovo, você tentou só a gema? Porque às vezes o problema está na clara, assim, como é problema. Exatamente. É o que eu vou fazer agora. Porque assim, eu tirei total. Eu comecei comendo muitos ovos, porque é aquela coisa da loucura de você ter sempre aquela alimento de 3 em 3 horas, né? Então, no início eu Sim. consumia muitos ovos, mas eu percebi que os ovos me davam cândida, né? Então, eu tinha muitos ataques frequentes. Eu diminuí os ovos, eu zerei. Depois, eu comecei a consumir de vez em quando, né? Um pouquinho de ovos. E eu sempre sentia uma diferença, assim, não estava tão legal, né? E então, para mim, né, eu percebo, e agora a minha filha começou a fazer carnívora e eu com ela fazendo os lanches para ela, né, porque ela estava no início, acabei consumindo mais ovos e já notei a diferença no meu É, porque intestino. ovo é um Porque alimento muito bom para você deixar de comer. a Clara, na verdade, é que é o problema, né, que ela é um meio de cultura em laboratórios, né? E eu Geralmente é até ela que é o cogitei problema. isso. É, eu até cogitei de que sabe começou a gema. Só que aí eu eliminei, eu disse, cara, não tá fazendo falta por enquanto, né? Mas eu vou fazer essa experiência ainda Em de relação introduzir só a ao. gema. Acabei não falando dos benefícios, né? Além da recuperação muscular, que a gente, quem treina vê que isso aí é Nossa, fantástico. fantástico. Não que, como teve essa discussão aí absurda que, ah, não, você vai ficar flácido, cetogênico, você não consegue pegar isso aí, que teve essa polêmica toda Nossa. recentemente. O fato é que, você fazendo a dieta com baixíssimo carboidrato, você consegue manter sua massa muscular, consegue botar massa muscular, sem dúvida. Agora, é Você claro, ganhou você 10, não. 10, né? Eu ganhei 10 o quê? 10 quilos de massa. Você foi a 70 e pouco, tá com 82 É, agora. tô com 82, Continua magrinho. o último Dexa que eu fiz foi em 2016, eu tinha 13% de gordura, alguma coisa assim. Eu até repeti agora, acho que tá mais ou menos isso. Mas é diferente, meu objetivo nunca foi hipertrofia de ficar Rambo nem nada do tipo. Então, objetivo, e também tem uma diferença, né? Força muscular e volume muscular. As pessoas Sim. ficam paniquete, ou inchadão e tal, mas às vezes aquilo ali não tem força realmente, é volume muscular, é muito glicogênio. Aí o que eu É. sempre diz, o cara tá pegando ali 400 quilos no leg press. Aí eu digo para ele, você consegue fazer um agachamento com uma perna só? Às vezes não consegue. Então, isso aí
não significa muita coisa. A força realmente é a quantidade de fibras que você tem no músculo e tal. E isso é que vai trazer longevidade. Vários estudos dizem que justamente, quanto É mais tudo forte você bom. consegue ter pressão manual, melhor, as pessoas vivem mais. Então, músculo é o que você tem que ganhar, não volume muscular. Porque volume muscular você vê a galera toda inchadona, seja lá se for por drogas ou por excesso de glicogênio, de carboidrato. Então, quem está buscando isso realmente vai ter que comer mais e vai ter que comer muito carbo, mas alimentação cetogênica, você vai ter a construção de fato ali de massa muscular limpa. Aquilo ali é líquido, é fantástico. E isso. Eu gosto muito eu faço carnívoro há bastante tempo, né? De ir na academia, e aí eu vejo aquele cara, o bicho todo inchadão, no supino, por exemplo, pegando uma carga pesada, fazendo. Eu falo, irmão, posso revezar com você? Eu todo magrinho, todo fininho. Vou lá, pego a mesma carga com ele, sem fazer estardalhaço nem nada. Porque Pois é. não é o volume do músculo que dá a força, né? E a Exato. carnívoro é sensacional, assim, é. A gente fica realmente forte, né, Maurício? Fica Tonifica, fininho, né? fininho, mas com força. Tonifica. E você tem uma recuperação muito melhor, isso aí é fantástico. E como a gente diz, não, a suplementação acaba ficando desnecessária, porque você consome já pelo menos 4 ovos, o BCAA que você tomaria vai para o espaço. A creatina, se você comer a carne, já vai estar lá. O whey, então, nesse. Agora você pode usar justamente. Minha mãe mesmo, todo mês eu compro lá um potinho de creatina de whey para ela e dou. Minha mãe come pouquíssimo carne, e mesmo que tivesse minha mãe de 80 anos, mesmo que estivesse comendo muito, é aquela questão da absorção, não é tão garantido que ela vai realmente aproveitar, E então eles já nada não mais justo. comem muito com essa idade, eles comem muito É. pouco, né? E é melhor você dar e garantir que ela vai ter o aporte proteico dela que ela precisa, então é diferente. Então, além dessa recuperação muscular, você tem, teoricamente, teoricamente não, muita gente tem dá o depoimento de melhora do sono. No meu caso, eu não senti a melhora do sono, na verdade, porque eu sempre dormi bem. Então, mesmo dormindo pouco, as horas que eu deito, eu apago. Mas é um dos depoimentos que o pessoal diz muito que melhora o sono. Tem gente que, em relação à libido, diz que sobe pelas paredes. Eu não vi essa mudança tudo. Eu acho que deu uma melhorada, uma estabilizada, assim. Tem a parte de cognição, é um dos grandes diferenciais que. Eu estava estudando para concurso de 2016 a 2019, 17 a 2019, e isso aí melhorou absurdamente, porque. Para ler legislação, as coisas chatas que precisava. Você lê uma ou duas vezes e realmente conseguia reter a informação e não ficar muito disperso. Deu muito mais qualidade de concentração, fazer as provas em jejum, então, isso aí foi uma dica boa. Cetose, né? É, isso Cetose. aí. E tem o aumento da Exato. acetilcolina aí também, né? Que é É, um então. dos neurotransmissores da memória que te dá, né? Para te gravar Sim. ali, né? Fortalecer as redes Você. neurais. É. Você está em estado de cetose, tem muito benefício benéfico, assim, não benefício, Ansiedade. benéfico é ótimo, muita coisa boa que traz para o corpo. É, você fica com humor Ansiedade. mais tranquilo, exato, você não tem aquele. Porque você não tem as oscilações tanto de hormônio, então você tem uma coisa bem estável. Os problemas de pele são bem notórios, né? Praticamente, né? De acne, Eu acho que a primeira psoríase e coisa que outras. aparece, que desaparece, Exato. são os problemas de pele, né? Melhora os problemas de pele e tudo, então. É realmente Cabelo. assim, fica parecendo que é uma panaceia de coisas que você resolve, mas é porque tudo tem praticamente a mesma base, né? Então você chega na base e resolve aquele problema, aí você cai, todas as doenças metabólicas você vai resolvendo por tabela. Então, por isso A que gente parece fala é isso, um as pessoas milagre. não acreditam, né? As pessoas não acreditam quando a gente fala, né? Gases. Gases. Gases que é terrível, a gente continua. Fazer uma pergunta, Maurício, meio indiscreta, que a gente faz para todo mundo que vem aqui no bate-papo. É. Você é carneiro, você peida? É, na hora que senta no vaso, assim, para você ir realmente de fato efetuar o procedimento, aí acaba saindo normal, mas fora dessa situação não rola, porque não tem. Você digere aquilo que você está comendo, você não tem a fibra ali para poder prejudicar. Ninguém Mas acredita nisso, cara. é Não tem não aquela existe isso. tranqueira toda É, fermentando. inchaço e tal, não. É a grande diferença da carnívora para cetogênica, na minha opinião, eu já fiz as duas, é a digestão. A digestão Sim. da carnívora é perfeita. Eu fiz como o Shaun Baker agora recentemente, eu estava comendo umas frutas. Eu reintroduzi novamente fruta. Vou comer fruta, eu adoro fruta. Eu fui comendo. Agora eu parei de novo. Falei, não, vou testar sem de novo porque eu acho que estava Não pior um cai pouco. bem. Apesar de piorar pouco, piorou um pouco, assim. Tinha um pouco de gases, um pouco mais de volume de fezes, um pouquinho mais de tristeza, assim, de desperta um pouco a compulsão, mais a vontade de comer doce. Então, É, tem voltei isso. agora para a estrita de novo, vou testar de novo. Te Eu acho desregula, válido. né?
A fruta. E lembrei aqui, ó, agora de um benefício assim que eu acho, um depoimento que tem, assim, de proteção, né, além da cognição, né, a gente sabe que cetonas, ela consegue, para o cérebro, é o combustível ideal, né, inclusive, Número ela, um. mesmo em condições baixíssimas de oxigênio, você consegue suprir as necessidades, coisa que com a glicose você não conseguiria. E no meu caso, assim, o que eu vou falar é, meu pai, 6 meses depois que começou a carnívora, ele começou também, né? Então, de lá pra cá, ele também continua fazendo carnívoro. Meu pai tem 78 anos. É, Que legal. 78 anos, sedentário a vida inteira, sempre teve dor no joelho, nunca só estacionava o carro dentro do quarto para poder não andar, se entupia de Coca-Cola. Terrível. Enfim, aí ele começou a carnívoro. A vida inteira foi acima de 100 quilos, ele é mais baixo do que eu. Ele perdeu muito peso, não tá no peso ideal ainda, mas pro que ele fez, ele já não toma medicação nenhuma. Mas o fato é que, início desse ano, ele tomou uma queda e bateu a parte aqui de trás da cabeça na quina da escada. E aí foi uma pancada feia, e não tomou ponto, não quis ir na hora de pandemia, não quer ir pro hospital, não sei o quê, enfim, não. Não, tô bem, tô bem, tô bem. E aí passou 1, 2 meses, daqui a pouco, minha irmã falando com ele no telefone, ele veio me visitar, voltou, bateu o carro, depois ele andando, caiu, minha mãe falou com ele viu que tava falando, não tava falando coisa com coisa, aí a gente, porra, tá tendo algum. Meu pai tá sofrendo aqui, tem alguma coisa errada, vamos lá. Aí no dia seguinte eu fui lá, né, liguei para ele, vi que também ele não tava batendo, falando nada com nada, só sim, não, assim meio robotizado. Aí cheguei lá, falei, eu vou pegar você, a gente vai para o hospital. Cheguei no hospital, na hora que eu cheguei lá, eu perguntei, na verdade a mente dele tinha apagado, ele só sabia o nome dele e o meu nome e o nome de minha irmã, acabou, o resto Uau. esqueceu tudo, quem é, onde é que você mora, você tem irmãos, qual é a sua idade, esqueceu, apagou. Naquela hora eu falei, meu pai morreu. E de fato, né, Nossa. morreu a pessoa. Aí foi um desespero. Fui, levei ele para o hospital. Né, isso é de manhã, cheguei no hospital às 11 horas. Aí a gente fez os exames lá e era o esperado, né? Quando ele fez a tomografia, viu que a pancada estava com sangramento, até que o O sangramento já coágulo. estava do coágulo lá que teve, uma inflamação subdural, e aí já estava no nível empurrando o cérebro e já estava, enfim, estado crítico. Mas ele não Prejudicando. sentia Uau. dor. Ele não sentia nada, só estava respondendo assim, uma pessoa, tipo um robozinho, assim, mandava ele fazer uma coisa, ele respondia e tal. Fiz a cirurgia, acho que 7 horas da noite ele fez, para fazer a drenagem. E no dia seguinte, na UTI, eu fui visitar ele 11 horas e estava 100% já. Ah, retornou tudo, ele nem sabia que tinha. Não, que diga aí, meu filho, não sei o que. Ah, ele Nem foi uma sabia o que estava bênção. acontecendo, Eu gente. gravei, eu gravei o vídeo dele antes e depois para ele acreditar, porque ele não ia acreditar do que tinha acontecido, né? Que ele tinha perdido tudo, mas o que é que eu quero dizer com isso? Que com certeza ele tá com um metabolismo à base de cetonas, isso aí ajudou muito em preservar o cérebro dele nesse Com estado aí, porque certeza. não tava, com certeza não estava chegando, recebendo glicose ou estava com dificuldade, porque estava num estado caótico. O médico falou, rapaz, ele não sei como não teve uma complicação, ou deu tempo para ele chegar aqui, a forma que reagiu e a recuperação também. Fabulando, no dia seguinte, 11 horas, já estava reclamando com as enfermeiras que não ia comer nada do hospital, porque estava tudo cheio de não sei o quê, não, eu quero comer carne. Aí eu Porque ele estava falei, com o pois é. combustível certo no cérebro. É, essa que é a E não teve. verdade. E ficou de jejum desde de manhã, né? Porque já estava, então pôde fazer o procedimento tranquilo no mesmo dia, que precisa ter aquele período todo. Uma série de coisas. Então, eu acho fantástico. Essa dor no joelho que ele tinha a vida inteira também sumiu. Ele já estava Melhora, né? com. Ele estava com retinopatia já diabética, que hoje eu sei que a visão ele estava vindo assim, uma coisa, isso aí também foi para o espaço. Então, uma série de coisas que a gente vê que melhora. Mesmo que não seja chegar a fazer uma carnívora, mas só em você limpar a alimentação, acrescentar mais alimentos de origem animal, eliminar completamente, isso sim, os óleos vegetais, acabou. Esse é o caminho a Gente, seguir, não é tem. fantástico. Eu tenho um exemplo aqui em casa. Meu marido faz 50% de carnívora e ele tinha apneia e ele não tem mais. É, igual a mim. Isso aí é Então, fantástico. gente, isso é fantástico, né? Alessandra, são 5h54. Tava de olho aqui no Quer relógio, dizer, né, amor? A gente tem 4h54, desculpa. compromisso. É uma pena. Mas é isso. Porra, o tempo passa rápido, né? A gente vai conversando aqui. Tem muita coisa para conversar Tem de muita coisa. carnívora. É um estilo de vida assim, fantástico. Eu diria que, na verdade, não é para todo mundo, né? Mas para algumas pessoas é a única opção. Porque quem não tem problema com nada e tal, vida que segue, é uma opção. Dificilmente uma pessoa que não sente nada, geralmente as pessoas chegam na carnívora com alguma condição de saúde para poder
tratar e melhorar. Não foi o caso da gente, a gente já estava tudo bem, só queria realmente otimizar a saúde e conseguiu. Porque precisa estar bem disposto, é bom se informar, porque muita gente. Você vai sair da Matrix, você vai sair da piscina de água gelada, tá todo mundo, vem, aqui tá massa. Eu disse, não, eu tô aqui no sol, tá bom e tal. Mas você vai incomodar muita gente. Eles vão querer ver, mas vão cutucar para dizer, rapaz, isso, aquilo. Foi um dos motivos que eu comecei a fazer o site, para pesquisar e tudo, para poder. Até porque as pessoas me perguntavam no início, cara, você vai comer essa gordura, você vai morrer de câncer e tal. Aí eu ficava, porra, eu vou, não vou. Não ficava sem saber. Eu ia para os médicos, tome estatina, tome isso. Então, eu senti que eu tenho. Ainda mais, quando você vai peitar e contra a boiada, você tem que estar munido de informação e com a mente blindada para você realmente lidar com isso, senão você pira. No meu caso também, eu e Tati, a gente começou a estudar muito filosofia, isso ajudou bastante, porque aí a interpretação das coisas, como lidar com as situações, as adversidades, ver o dia a dia, isso aí é fundamental. Vai muito além do que emagrecimento, né, Maurício? É muito além de Exato. emagrecimento. Muito além. Ai, Maurício, O emagrecimento é a cereja do bolo, né? Por acaso você emagrece, né? Também você emagrece. Por mais que você comece por aí, mas depois você olha assim, É isso. porra, é tanta coisa que aí o peso fica pro espaço. E depois que você vê também que não precisa mais preocupar com É o peso, bônus, é só o bônus. Eu gosto muito de falar isso assim, testa, faz um mês. Porque é aquele negócio, a pessoa tá dormindo no chão a vida inteira. Ela dorme um mês na cama, ela não volta mais pro chão, não Não tem volta mais pro como. chão. Não tem como. Exato. Você que na sua casa, você e a Tati fazem também, aqui em casa também, eu e minha esposa, meus filhos, todo mundo carnívoro. A praticidade da vida na carnívoro, de você ir no supermercado cada 2 meses, comprar um monte de É uma carne, botar na maravilha. geladeira, tacar um sal, comer e acabou. Pode ser complicada dependendo do que você quer comer, né? Se eu quero comer uma moqueca todo dia, se eu quero fazer um prato rebuscado, aí vai dar trabalho. Eu quero fazer todo dia rabada com não sei o que, diferenciado e tal, aí vai dar trabalho. Mas se quiser ficar no básico, aí é outro esquema. Pra mim mesmo, eu viveria à base de carne moída com fígado ali passado, ovo, pra mim tá show de bola. A gente Não, vai não, não no teria o que básico, reclamar. tá É. ótimo. Mas quem quiser complicar e rebuscar e comer ovos de salmão, que eu acho fantástico, pena que é caro, vieiras e tal, tem vários alimentos aí fantásticos e que pode transformar uma dieta realmente super cara. Aí você vai variando, mas vai brincando dentro das possibilidades, né? Mas é muito bom. Eu recomendo, no mínimo, testar. Porque aí é como você falou assim. Como é que você aguenta ficar esse tempo todo? É porque eu já tive dos dois lados, né? Eu já sei como é a minha vida antes. E sei como é que eu me sinto agora. Então, fica fácil você decidir, porra. As pessoas que não têm esse comparativo, é muito difícil. Porra, eu vou ter que abrir mão disso tudo. Ah, não vale a pena e tal. Mas se você resolver passar pelo processo, aí você se compara com a versão de antes e a versão de hoje. Aí, porra, eu quero minha versão lá com 20 anos, como meu preparo físico com o que eu tenho hoje, eu tô muito melhor. Então, as dores que alguém possivelmente. Eu não, no meu caso, eu não tinha muito. Além dos meus problemas metabólicos, que realmente não. Não tem. A grande crueldade é essa. Os problemas metabólicos, tipo, gordura no fígado, pressão alta, não sei o quê, isso aí, no meu caso, não era sintomático. Não Você não dói. percebe nada para poder incomodar. No meu caso, não incomodava nada, então era a vida que segue. Mas outras coisas que as pessoas têm que realmente incomodam, que é uma dor, ou então é uma dor de cabeça, enxaqueca, é uma rinite alérgica e tal, isso aí que incomoda. Imagina aí, Quem você de tem uma hora para diarreia, outra, quem tem um síndrome problema de de pele, intestino isso. irritável. E aí você chega e pensa, No, olha, você eu... pode viver sem essa condição. Basta você abrir mão de alguns alimentos. Aí, Eu tenho porra. uma artrose no quadril, né? Que é batata. Eu dar o pulinho na Carbolândia, eu começo a mancar. E inflama. Aí eu Pois volto é. pra carnívora, fica melhor. Zara. Aí, E eu assim, não se eu falei. quiser comer carboidrato, eu tenho que tomar Advil. É assim, é condição, Entendi. é o combo, entendeu? É carboidrato e Advil. Ou então nada. Carne. Em relação a Aí o que você carboidrato, escolhe? Nada. eu sou fã desde o ano passado de mel cru. Isso aí eu consumo todo dia, uma colherzinha de mel cru, exato. A quantidade de pesquisa que eu fiz Legal. já de mel, eu me impressionei. Inclusive, mel para tratar síndrome metabólica, para ter efeito hipoglicemiante, para É mesmo? tratar. Cara, Mas você toma que horas? geralmente, depois do treino é uma hora boa. Você chega lá, Mas justamente o corpo. em jejum? Não, o treino sempre é jejum, mas assim, você chega do treino, é uma boa. Ou então, geralmente é isso, pós-treino, ou então como sobremesa. A sobremesa, no meu caso, eu consumo queijo de leite cru quando eu acho. Então, queijo de leite cru com mel cru, porra. É uma combinação do demônio. Por isso que aí você bota lá uma colherzinha de café com um pedacinho, porque se deixar é o pote e o negócio todo. Mas
E quantidades, justamente, que você, quanto mais massa muscular você tem, aquele carboidrato ali, o músculo todo vai É. chupar, nem nada. Os Sem estudos dúvida. apontam milhares eu posso passar para vocês aí o que eu tenho em relação ao mel, que é uma coisa absurda. Parece que realmente é um milagre dos deuses. É a quantidade de coisas que o mel pode tratar, de ferida, até estudos em diabéticos, estudos de. Agora, a diferença é, não é mel que você compra no mercado ou qualquer É, tipo de mel. Tem que ser o mel mel cru. batizado. É, nada de mel fervendo. Esquentou o mel, ah, mas eu fervi o mel, pasteurizei. Aí já foi. É igual o laticínio. Laticínio cru é uma coisa, o pasteurizado é outra. Porque tá tudo ali. É, os possíveis benefícios. Agora, claro, você não vai consumir mel fiado nesses possíveis benefícios que ele pode ter. E realmente tem muito. E a quantidade também que você vai consumir, porque para eu conseguir os nutrientes do mel, vou ter que tomar 5 colheres de sopa. Aí acabou, não tem. Mas, inclusive, para diabéticos, tem estudo com diabetes, até com crianças de menos de 1 ano já tem em relação ao mel. Rapaz, eu vou passar, é incrível. Então, Eu ele tenho pode dificuldade de tomar só uma colher. É, ter. eu ia te Eu perguntar. adoro mel. Eu acho que se eu botar o mel na minha rotina, vai ser uma desgraça. Tem que ser feito com cautela, né? É uma coisa que você pode ver se você não vai cair em tentação, despertar Porque compulsão, nem nada do tipo. a frutose também dá uma despertada no mecanismo Não, do vício, tem. né? Do craving ali. Eu acho que aqui é que mora o perigo maior, né? Mas e tem estudos comparando assim, ah, mas qualquer tipo de açúcar é açúcar. Eu falei, não, o mel é diferente de qualquer outro tipo de açúcar. Inclusive, tem comparando frutose com glicose e com mel normal e com mel fake, que é tentar botar a combinação do mel. Não tem jeito. O mel em si, tanto que você pegar para rato e dar frutose, o rato vai ter lá fígado gorduroso, desenvolver uma doença metabólica. Se você der mel, ele não desenvolve, ele cura, na verdade, a doença. Então, e tem estudos E falando, não é um componente específico. já estão lá Tem. no, no, no já estão lá os estudos nos A estilos de vida maioria carnívoro? tem. Não, não todos que tem, porque a quantidade que eu peguei é muito maior, mas a maioria tem pelo Ah, eu vou menos dar mais uma de olhada. 10. Ah, a gente dá uma pesquisada e coloca os links, bom, É pro porque pessoal aí. é bem. As pessoas. Isso aí eu não concordo como fala, todo tipo de mel, não. Quando é o mel cru, ele é diferente. E justamente, não é uma parte, é uma composição, é o conjunto da obra. A matriz nutricional do mel, eles não conseguiram identificar isso, até tentaram avaliar o porquê que no mel você. A frutose dele, ou os efeitos antibactericidas, antifungicidas, tudo que você imaginar adiante no mel tem, é diferente. É o conjunto da obra ali. É aquele produto que a natureza fez ali, É a perfeito, que sinergia funciona. de É, não todos adianta os. você. O própolis também teria essa mesma função do mel? O própolis tem vários benefícios também. Geralmente eles botam junto, né? O ideal é você comer mel com própolis, mas aí própolis eu não cheguei a dar uma estudada muito, não. Mas eu Porque sei que tem muito não é benefício. doce, né? Não, O dependendo própolis até. é Ele é fácil de comer pouco. amargo. É bem amargo. Já é É fácil de amargo. comer pouco Arde. porque. Mas eu considero assim, o tipo de carbo para quem tem. Eu quero consumir algum carbo, vai pro o mel. Agora, quantidades, pô, até uma. Aí é que É tá, depende da uma colherinha, né? quantidade. Uma colherinha, ou então que seja uma colher de sopa por dia, mas aí vai depender tudo, como é que tá a sua saúde metabólica, qual é o seu nível de atividade física no dia. É todo o contexto, porque você botou uma colher de mel e ainda com o resto do dia você tá comendo batata doce, vai fazendo isso, tá fazendo. Aí Não, também não tem jeito. O somatório vai fazer, tem que saber usar. tá Mas somando. se eu acho só uma opção interessante, não porque o mel é carnívoro, nada disso do tipo, porque ele tem potenciais benefícios, não é garantia que você vai ter nada daquilo ali. Não acho que você deva consumir por causa disso, mas ele de fato seria se você quiser adoçar ou misturar alguma receita, alguma coisa assim, o que também não recomendo, porque vai esquentar ele. É para tomar ele in natura ou de alguma forma. Eu acho uma opção muito boa em relação a outro tipo de carboidrato que pode, às vezes, não ser tão benéfico. E a quantidade de potenciais benefícios é grande. Não que isso aí seja garantia, mas isso aí, para mim, me surpreendeu muito com o que eu venho estudando. E até o último que eu vi aqui, na verdade, foi em relação até à lactação. Que você tem os galactogogos que as mulheres tomam para poder aumentar a produção de leite. Acho que é feno-grego mesmo, que é um bem famoso. E o estudo foi com feno-grego. E o feno-grego com mel. O feno-grego sozinho não resultou em nada. Quando jogou o mel, a produção de leite aumentou. Então, é fantástico. Eu vou passar para vocês. Ah, coloca mais Muita gente. uns estudos aí sobre o mel aí no seu Instagram pra gente, vai. Porque Puxa alguma é um coisa. divisor de águas, assim. Dá para você rever os conceitos. No mínimo, olhar para um. Não dá para Tem um olhar diferente, generalizar. né? Agora, É. tem que priorizar a qualidade. Não vai chegar no mercado, deixa eu ver esse mel daqui, ou então aquele.
tem que procurar um que tenha pelo menos uma procedência. Eu tenho achado dois assim na internet, pelo menos que vende como mel cru, sem nada, sem ser pasteurizado. Eu tinha um fornecedor Ah, aqui você também vai que passar não. pra gente depois. É. Porque lá fora tem uns meios muito bons também, mas não entrego aqui. Mas aqui no Brasil tem umas duas lojas que eu comprei. Tem umas três, na verdade. Tem uma que eu gostei muito, vou testar outra agora. E aí fica a dica, é uma opção. Mas não Ah. necessária, né? Isso aí tem que deixar claro. Ah, é obrigatório? Não, isso aí não. Mas, pô, eu quero consumir o carboidrato para ter algum tipo de energia, então sentir algum docinho, eu falei, velho. O docinho, Agora. eu acho que a questão maior é o docinho mesmo, né? É o sabor, o É. docinho, né? Que a gente às vezes sente Mas falta. tem que ser com cuidado, porque aí, se for despertar a compulsão, aí, amigo, é melhor não. E aí tem que avaliar se você não vai Chocolate, despertar Maurício, você come assim. chocolate? Chocolate eu já comi muito, aquele 100%, assim, eventualmente. Qualquer, na verdade, no mínimo 75%. Mas também é outra coisa que, apesar de ter os milhares de antioxidantes, não sei o quê, assim, não é nada que porra, eu faço questão de tomar um chocolate, não. Mas se tiver, tem uma barrinha aqui depois do almoço que é um chocolate, eu como, sem problema nenhum, não tem nada. Eventualmente eu como um açaí. Então, são coisas assim pontuais que não fazem parte da minha rotina, mas dependendo, eu não tenho esse. Se eu tiver na vibe naquele dia, alguma coisa. Justamente, o objetivo é Eu estar acho com crédito. que é isso que a carnívora traz, a estratégia carnívora traz pra gente, É. é ter opção. Você É não tá liberdade. viciado. É. Você vai ali, você consome, mas você não fica naquele ciclo vicioso de ter que comer cada vez mais, né? Eu acho que é isso E algumas pessoas, que é a exatamente. liberdade mesmo. Exato. E não ficar preso àqueles dogmas, porque, ó, mas você está fazendo isso, então, não, você não faz carnívora. Você pode fazer. Pronto, chame de animal based, o que quer que seja, mas. Porque é diferente, tipo, veganismo, se você comeu ou se você vestiu uma roupa de couro, pronto, você não é mais vegano, então acabou. Então, se o objetivo é uma ideologia, não faz sentido. O objetivo é saúde. E faz É, fica parte muito do emocional extremista. você fazer suas escolhas, que você sabe que não são escolhas boas, mas que naquele momento vai agradar seu ego, seu bem-estar, sei lá, ou você vai socializar, vou tomar aqui, vou comer um bolinho que, sei lá, alguém fez, sua avó fez, alguma coisa assim, aí você, não, vou fazer satisfeita, não como, porque, a menos que você realmente tenha uma condição de saúde, você tem intolerância ao glúten, no seu caso aí, você vai consumir, vai passar mal, aí, fora de questão, eu não abriria Já essa exceção. aconteceu, bolinho de aniversário, eu vou comer um pedacinho, passei muito mal, mas aí É. deu, né? O que que eu vou fazer? A É, gente e eu vi que assume a você. consequência do depois. Isso sem falar, a gente não tocou nos outros assuntos, que aí infelizmente hoje não dá para falar, mas de meio ambiente, tudo, esses monte de mitos que a gente ainda enfrenta É. por todos os lados. A gente vai fazendo cada Olha. um no nosso trabalhozinho de base e quem quiser que Eu vi. colhe na corda. Eu vi hoje, inclusive, eu até repostei lá que foi aprovado a proteína de inseto. Estados Unidos lá, foi aprovado para consumo humano. Eu postei no meu stories. Gente, É. não, né? É, Não, né? enfim, eu não tenho uma opinião ainda assim muito formada em relação a isso, porque depende como é que vai ser feito, qual o teu. Tem que Mas analisar é com muito cuidado aí o que nojento é isso. isso. Por Deve ser favor, melhor enquanto do que de planta, né? Não, a gente tem uma proteína animal aqui. Pra quê? Tá, Mas ok, quem tá passando fome? e é cultural também, veja só, você vai na China, eles comem até cachorro, tem aqueles espetinhos de escorpião, não sei o quê. É meio que cultural. Tudo bem que a gente come camarão Morcego. também e acha feio pra caramba aquilo ali, caranguejo. Tem uns bichos assim meio estranho que a gente Comi come outro que caranguejo. é. Pois é. Mas eu não sei, eu não tenho opinião formada, né? Porque a gente tem um vínculo muito emocional. Então, o que não faz parte, a gente não cresceu com isso, a gente tende a reagir. Mas dependendo de como seja criado, qual o teor de benefício lá, não sei. Se eu provaria. Eu, de fato, hoje não trocaria nenhum isso aí, não. Porque se eu tenho minha carne, Gente. pra que eu vou trocar? Mas não sei, eu não aí Eu acho que precisaria o ter mais próximo passo informações. dessa agenda vegana aí é esse. É jogar esse inseto aí no. Mas Mas o é, mas vegano vai ali, né? comer inseto? Só um É, não faz muito pouquinho. sentido. Não sei, não. Acho que não, hein? Inseto não é, não Eles é. não têm É pena quase de uma inseto, planta. né? É bicho. Gente, é bicho. Ah, gente, maravilhoso esse bate-papo. Maurício, que tem compromisso, né, Maurício? A gente gostaria de É, ficar infelizmente. mais tempo. Acho que a gente vai ter que marcar uma segunda edição aqui com o Maurício, para a gente Pronto, a falar gente vê mais adiante aí outro dia para poder sobre falar outros sobre mais coisas. assuntos. Com certeza. Isso. Muito bom, cara, muito bom. Foi legal porque aqui, é só para concluir, aqui a gente tenta trazer
mais a prática, né? Nesse bate-papo carnívoro, a gente tenta trazer mais para o lado da prática, como é que a gente faz. E acabou que o nosso bate-papo, apesar do Maurício ter um grande conhecimento aí na parte científica, acabou que a gente fez essa relação científica mais voltada para a prática. Foi bem bacana, né, Alessandro? Muito bom, muito bom. É, que ótimo. Eu, é, Espero porque que. eu, meu Instagram, realmente, eu também não posto muita coisa de minha, pessoal, minhas refeições, eventualmente, mas. É. É, não é muito disso aí da minha vibe de gravar vídeos e tirar assim as fotos, então eu não. Quando alguém me pergunta em box alguma coisa, aí eu respondo de boa, assim, o que é que eu acho, o que é que eu faço, o que é que eu não faço, mas realmente nas redes sociais eu acabo não externalizando muito isso. Mas É, uma eu forma tô de aí pra, oportunidade. e eu tô aí para ajudar. Quem quiser, tiver dúvidas e tal, pode entrar em contato, que eu respondo sempre que possível aí, de má vontade, porque eu sei que todo mundo. Quem está disposto a mudar é porque já está no caminho certo. Só em ter esse ímpeto aí de sair da Matrix, de sair do mesmo e buscar assumir a responsabilidade da saúde, já Da está sua no caminho certo. vida. É, não é fácil, É. mas vale a pena. Ô, Cobra, coloca aí de novo o site do Vou Maurício. colocar. É, eu boto que está aqui já. Então, Eu porque coloco? aí, pessoal, estilo de vida carnívoro, tá? Entrem, pesquisem, leiam, acessem também as publicações ali no Instagram, muitas delas já. Você tem um link lá, né? Na bio tem um link que Tem. leva para um Linktree ali, que leva para o site, né? Isso. Tem pro Então é site, só tem o acessar também. Twitter e tem tem o Twitter, o site, o Twitter e YouTube. O YouTube é pouquíssimos vídeos, assim. O maior fluxo realmente é o site. E o Instagram, que na verdade é o espelho do site. O Twitter, na verdade, é onde tem mais conteúdo, porque lá eu compartilho mais links e tal. Então tem muita coisa que não vai pro site nem pro Instagram, mas. Ah, É, o Twitter é o que tem mais. Tanto que eu botei um eu te feed. sigo lá no Twitter também. Ali é onde eu posto mais, porque não precisa fazer elaborar um post nem fazer nada. A gente bota mais só um comentário e aquele link só pra ver mais os detalhes. Aí é mais fácil de compartilhar. Então aí, gente, tem vários canais aí para acessar as informações valiosas do Maurício. Pô, E vale foi um muito a pena. prazer. Foi um prazer te conhecer aqui pessoalmente, né? Você aparece pouco lá no perfil, mas. Hoje a É, gente teve a quase. oportunidade de ver, né, a carinha por trás das postagens ali. Foi muito legal, muito bom. Exato. Igualmente, foi um prazer, agradeço o convite. Espero que a gente consiga não transformar as pessoas em carnívoros e fazer dieta carnívora e tal, mas auxiliar aqueles que querem comer mais bichos, pelo menos. A gente compartilhar nossa experiência para poder botar eles, ver que não tem problema nenhum, direcionar para profissionais que já trabalham com isso, mostrar evidências, enfim. Guiar quem está na dúvida ou quem quer seguir, acho que é como a gente ajuda essas pessoas. E nada melhor do que dando o nosso exemplo e vendo que quando der merda a gente avisa. Mas até lá. É isso aí. Estamos aqui, vivos, Com né? certeza. Você Maurício, há muito 5 anos, obrigado, hein, o cara. Cobra também. É uma honra te receber aqui, viu? Valeu, contem Eu comigo. sou Vamos aí junto na luta. seu fãzão, cara. Eu aprendi muito lá. Aprendo sempre, né? Tô sempre te ouvindo. Eu sou seguidor, eu sou discípulo de Henrique Altran, né? E ele e você são. Inclusive, vou anunciar aqui hoje, né? Eu fui convidado, teve a grata Eu honra de ser vi. convidado pelo Henrique Altran. Segunda-feira vou fazer uma live com ele, meu Show de amigo, meu bola. Estaremos mentor. todos lá. Fantástico. Valeu. Obrigadão, Maurício. Gente, show de valeu. bola. Obrigado, obrigado a todos. Obrigado pela presença aqui, né, para mais um bate-papo carnívoro. E também eu vou lançar um spoiler aqui, Cobra. Vamos lançar? A Pode gente vai falar. lançar um desafio aí, né? A gente está programando isso. Fomos desafiados Massa. pela Melina. A gente vai lançar um desafio carnívoro aí para quem quiser entrar na estratégia carnívora com a gente. A gente vai elaborar Show de isso bola. logo, logo. A gente vai lançar aqui no Instagram. Maurício, Maurício, beijo, brigadão, hein, cara. obrigado. Tá? Tudo de bom Valeu. para vocês, família e tua filhinha. Beijos. Tchau, gente. Valeu. Tchau, tchau.